Mamãe, não é anormal que o bebê se mexa e faça barulhinhos quando está dormindo. Pode ser que ele esteja só sonhando ou lembrando de como era na sua barriga. Mas se ele faz isso repetidamente por vários dias, pode ser que tenha alguma coisa que esteja dando desconforto a ele. Quando ele está acordado, ele recebe alimento, recebe carinho, balanço, a troca de roupa, alterações de temperatura. Isso cria um conflito de sensações e ele acaba esquecendo aquilo que está incomodando ele. Mas quando ele é colocado a dormir, ele perde-se a competição de estímulos e aí ele se incomoda com aquilo e transmite isso com um sono um pouco mais agitado. É legal fazer uma investigação aí com o pediatra.